E a diversidade religiosa foi o tema em destaque essa semana inteira aqui no Informativo TVU, e nessa sexta a gente fala sobre espiritismo. E para falar melhor sobre esse assunto, entender melhor sobre espiritismo, a gente recebe Poliana Cristo Diniz, que é médium e também oradora espírita. Boa noite, Poliana, e obrigado pela presença. Boa noite, obrigada pelo convite, pela oportunidade. A gente agradece. Bom, para a gente começar, Poliana, eu queria que você explicasse para a gente o que é o espiritismo, da onde veio, como surgiu e como que é o espiritismo aqui no nosso país. A doutrina espírita, ela surgiu na França em 1857 como doutrina sendo codificada para Allan Kardec. Mas muito antes disso, Jesus, quando esteve na Terra, disse, já muito próximo ali do final da sua missão aqui na Terra, encarnado, disse que ele rogaria ao Pai que enviasse um outro consolador, que esse consolador pudesse nos lembrar de tudo aquilo que ele nos ensinou e também ensinar coisas novas. E por que que Jesus disse naquele momento que faria isso? Porque naquele momento as pessoas que ele estava, que conviviam na época, na era dele, não tinham ainda condições de compreensão de todas as coisas a serem ensinadas por ele. Então, por isso que ele disse isso. E mais do que isso, ele disse que enviaria um consolador prometido. Então, nesse momento, ele garante, nos promete isso. Passado-se as eras, nós tivemos idade medieval, tivemos muitas eras ao longo da Terra, e nós tivemos também na Europa o movimento do iluminismo, que foi um movimento que começou a trazer a ascensão da ciência, da razão, fazendo com que as pessoas estivessem mais despertas a essa racionalidade. E aí foi o grande pico que começou a se ter. Ao longo da história sempre tiveram manifestações mediúnicas, mas elas cresceram muito na França, nos salões de Paris, com o movimento das mesas girantes, assim como eram chamados. Allan Kardec, que era o pseudônimo do professor Hippolyte Léon Denizard Rivail, ele era um professor universitário, era contador, era escritor, e só que ele não queria que a sua trajetória pessoal influenciasse na propagação da doutrina. Foi quando ele decidiu aderir ao pseudônimo de Allan Kardec. E ele começou a ter contato com essas mesas girantes em 1855 e começou a estudar, entendendo que havia sim uma vida extrafísica, que as coisas não terminavam na matéria que nós conhecemos, e ele se dispôs a entender isso. Para poder codificar essa doutrina, então, começaram a haver movimentos de mesas girantes em todo o mundo, não só na França. Então, para conseguir ter validade e ter confiabilidade, entender de fato, porque ele era um professor universitário, ele criou um método então de codificação da doutrina, aonde ele enviou as mesmas perguntas para o mundo inteiro, em locais diferentes que haviam esses fenômenos, e esperava essas respostas. Foram mais de 1.000 respostas, perguntas e respostas que houveram, e quando chegavam essas mesmas respostas, ele fazia então essa codificação. E a mesma pergunta, respondida em diversos locais do mundo, eram respondidas da mesma forma. E aí você começa a ter validade de um método científico, aonde começou-se então a codificar. Todo esse trabalho gerou, em 1857, a publicação da primeira obra, né, dentro do Pentateuco, que é a base da doutrina espírita, chamada então de O Livro dos Espíritos. Se a gente analisar bem, o espiritismo é novo, né? 1855 não tem tanto tempo Quase, assim, né? sim, quase 200 anos. Quase 200 anos em relação ao Se acha que catolicismo, outras religiões. Aí vale destacar, como você bem disse, é uma doutrina, certo, uma Poliana? doutrina, exatamente. E aí, na sequência do Livro dos Espíritos, foi a junção, então, dessas codificações, dessas perguntas e respostas, que eram perguntas sobre o mundo extrafísico, sobre a pluralidade das existências, sobre os nossos códigos morais, as leis, dos iguais, leis reencarnatórias, e todas essas compreensões para além da nossa matéria. A partir disso, começaram então a ter muitas manifestações e muitas pessoas tendo esses movimentos mediúnicos. Allan Kardec era chamado para falar sobre isso ao longo, né, da França, em outros locais, e as pessoas perguntavam: como que eu faço para poder, como que a gente vai ter esses grupos mediúnicos, como de fato manifestar isso? E isso deu origem à segunda obra, né, inicialmente como um manual de formação mediúnica, e na sequência o Livro dos Médiuns, orientando toda essa prática mediúnica, lançado em 1861. E na sequência veio o terceiro livro do Pentateuco, que é o Evangelho segundo o Espiritismo, que é a explicação sobre a luz dos Espíritos, a doutrina espírita, do Espírito de verdade, né, sobre os quatro Evangelhos da Bíblia, sobre a passagem e a vida de Jesus na Terra.
Porque mais do que explicar e compreender que existia uma realidade fora da matéria que nós conhecemos e ensinar as pessoas a como contactar este mundo, é muito importante que nós tenhamos uma conduta moral, um código moral de como proceder. Porque se nós estamos contactando o extrafísico, naquele momento lá que ainda era tudo muito novo e muito... as pessoas não tinham tanto preparo para isso, você vai acabar se conectando, e foi isso que Kardec percebeu em muitos movimentos dentro dos fenômenos das mesas girantes, que você vai contactar espíritos de toda a ordem, de baixa ordem, de ordem, enfim, né, de todo nível vibratório que a gente costuma chamar. Sim. Então ele precisava com que as pessoas se desenvolvessem no amor, que elas começassem a evoluir moralmente para que aqueles contatos fossem com espíritos da mesma faixa vibratória ou superior a isso. E aí, na sequência, ele lançou as duas últimas obras do Pentateuco, que forma a base da doutrina, que é o Céu e o Inferno e a Gênesis. O Céu e o Inferno foi lançado em 1865 e a Gênesis em 1868. O Céu e o Inferno explica um pouco dessa relação entre anjos e demônios, céu e inferno, essa percepção que algumas doutrinas trazem de que há um local onde se vai se queimar no fogo do inferno. E ele explica um pouco melhor sobre isso, traz a clareza da doutrina, e a Gênesis explicando a criação do universo, de onde nós vimos, para onde nós vamos, porque Jesus disse que nós iríamos compreender. Uhum. E nada melhor que compreender sabendo de onde nós viemos, para onde nós vamos e qual o sentido de estarmos aqui. Certo. Poliana, entre os nossos entrevistados aqui, uma pergunta que a gente sempre destacou foi sobre Deus. No Espiritismo, quem é Deus? Deus é a causa primeira de todas as coisas, a fonte primária de todo o amor. Então, nós não damos uma personificação para Deus. Nós entendemos que Deus é a causa primeira, a primeira pergunta do Livro dos Espíritos, né, o que é Deus, é a causa primeira de todas as coisas, a fonte primária de todo o amor. Então, algumas pessoas chamam de fonte criadora, algumas pessoas chamam de Deus, algumas pessoas dão outros nomes de Jeová, meus filhos chamam de Papai do Céu. Uhum. Então, cada pessoa pode dar o nome que, de fato, entendendo a essência do que ele é. E a religião, a doutrina espírita, é uma base para encontrar a fé, para ter fé? Sim. Inclusive, quando ela veio para o Brasil, né, o primeiro centro espírita criado no Brasil foi em 1865, em Salvador. E de lá para cá, nós tivemos vários divulgadores, como Chico Xavier, Divaldo Pereira Franco e tantos outros, né, Haroldo Dutras Dias. Todos eles trazem e viveram isso. A doutrina, ela tem três pilares, que nós chamamos de ciência, filosofia e religião. Uhum. A ciência pela capacidade da racionalidade, porque Jesus afirmava que a fé precisa ser racional, inclusive na passagem que ele tem com o centurião, ele exalta essa racionalidade de fé. A doutrina também tem o pilar da ciência, pela capacidade do estudo contínuo, do aprimoramento da evolução moral, e da religião pela fé e conexão com Deus. Então, é impossível se falar de doutrina espírita sem você ter consciência de fé racional, de necessidade de aprendizado e evolução contínua, e de se conectar a esse amor imenso que Jesus, que Deus é. Ok, a gente recebeu aqui no Informativo TVU Poliana Cristo Diniz, que é espírita, médium e também oradora espírita, né? Certo, Poliana? Certo. Muito obrigado pela sua participação. Pela oportunidade. Volte mais vezes aqui no Informativo. Uma boa noite para você. Obrigado e boa noite.